Fala pessoal, aquele grande forte abraço, hein? Fazendo esse vídeo para falar um pouquinho sobre gestão. Lembrando que embora a palavra gestão esteja muito em uso, né, no mundo contemporâneo, a gestão ela é importante desde os primórdios da humanidade, né? Jetro certa feita foi visitar Moisés e daí ele observou que Moisés tinha uma carga de trabalho muito elevada, porque Moisés ficava ouvindo as reclamações do povo e tinha que resolver inúmeros problemas e resolvia esses problemas sozinho. Foi então que Jetro, que na etimologia da palavra, do nome, né, já significa superioridade. O nome Jetro significa superioridade, significa sua excelência, né, algo maior. Então Jetro fez jus ao nome, né? Jetro chegou para Moisés e falou: Moisés, o que você está fazendo, cara? Eu tenho observado que você gasta todo o seu tempo usando, julgando as causas do povo. Aí Moisés falou: pois é, cara, eu fico aí julgando a causa do povo porque eu tenho que apresentá-las a Deus, né? E aí Jetro chegou para ele e falou: rapaz, não é bom o que você está fazendo, não, mano. Porque nessa pegada que você vai aí, você vai acabar se desfalecendo, né? Perdendo as forças, é muito trabalho para uma pessoa só. E eu tenho observado que você julga causas bobas, nem são tão importantes assim. Eu vou te dar um conselho: escolha dentre os homens que estão com você, homens que sejam capazes de julgar causas de 1000 pessoas, julgar causa de 100 pessoas, julgar causa de 50 pessoas, e até mesmo homens que sejam capazes de julgar causa de 10 pessoas, para que somente as grandes causas, as que esses homens não consigam resolver, sejam colocadas a você. E aí sim, você vai ter tempo para você, vai ter mais cabeça para poder julgar com mais sabedoria, com mais tranquilidade. Está lá em Gênesis, tá lá no Êxodo. No livro do Êxodo, tá? Êxodo capítulo 18, a partir do verso 17, você vai ver essa história lá. Dali começa, a meu modo de ver, o modelo de gestão que deve ser aplicado para tudo em nossa vida. Correto? E a gestão nos dias atuais é muito importante, galera. É muito comum você escutar aí o pessoal dizer assim: ah, eu trabalho numa empresa que tem mais cacique do que índio. O que significa isso, essa expressão popular? Significa o trabalho de uma empresa que tem muitos chefes, muitos gestores. E como eu sempre falo para o nosso setor de transportes, no nosso setor de transportes não é diferente. Existe gestor de manutenção, gestor de média, gestor de faturamento, gestor de tudo. Tudo, sabe? Gestor de carga, gestor de média, enfim. E Fabiano, mas isso daí é legal? Como é que funciona? Eu tenho que ficar falando com 1001 pessoas ao mesmo tempo. Por que que não centraliza tudo numa pessoa só, num departamento só? Justamente pelo que Jetro ensinou lá, bem antes de Cristo, lá em Êxodo 18. Para que não sobrecarregue, né? E aí nós voltamos para o nosso modelo de gestão atual. Uma grande empresa... tem os mesmos moldes de gestão de uma família. De uma família. Por quê, Fabiano? Porque eu vou falar logo da sua casa. Vamos lá para a sua casa. Que é para você entender que não adianta eu falar de uma empresa se eu não usar o modelo da sua casa. Por exemplo, você está numa casa. Simples, imagina. Está você, a sua esposa e seus filhos. Não sei quantos filhos. Tá. Aí, você, a sua esposa e seus filhos. Adianta, você é o provedor da casa. Vamos lá, você é o provedor da casa. Aí você tem um valor X mensal que você recebe, correto? Então é você, a sua esposa, vamos colocar você, a sua esposa, mais 3 filhos. Vamos colocar assim, você, sua esposa, mais 3 filhos, ou 4, ou 5. Eu estou falando de algo, né? Pode ser um filho só também, ou só você e sua esposa. Eu não estou direcionando nada nem a ninguém. É o modelo de gestão. Aí você tem lá, quanto que você ganha por mês? É a primeira coisa que você tem que saber. Quanto que você ganha todos os meses? Que é certo que você vai receber. O valor X. Aí tranquilo. Qual é
a sua despesa mensal. Qual é a sua despesa mensal? Quanto que você, a sua esposa, os seus filhos gastam mensalmente? Tanto. Quanto que sobra todos os meses para vocês? Tanto. E aí você chega no final do mês, você já sabe, olha, até o final do mês a gente pode gastar tanto, certo? Como que é esse gasto? Como que você tem gastado esse dinheiro? Ah, eu tenho gastado com comida, com bebida, com remédio e tal. Você faz uma lista daquilo com que você gasta, certo? Nesse mês você gastou tanto. Aí você, um exemplo, você ganha 3 mil. Você gastou 2.800. Sobrou para você 200 reais. Próximo mês, você gastou 3 mil. Ganhou 3 mil, não sobrou nada. O que que você vai analisar? Peraí, se mês passado eu gastei 2.800, por que que nesse eu gastei 3? Se é a mesma casa, a mesma família, as mesmas pessoas, onde foi que nós gastamos 200 reais a mais? Isso se chama gestão. Na verdade, o sentido básico da gestão é arrecadar mais e gastar menos. Arrecadar mais do que se gasta. A partir do momento que você gasta mais do que você arrecada, significa que você não está fazendo a gestão, o gerenciamento correto dos seus ganhos, entendeu? Da sua vida mesmo, de modo geral. Então você precisa fazer a gestão. E não é diferente numa grande empresa. A empresa é a mesma coisa. Só que aí a única diferença é o volume de dinheiro. E o volume de pessoas envolvidas nesse processo. Porque uma empresa é como se fosse uma família. Só que na sua casa é você, a sua esposa e seus filhos. Numa empresa é o patrão, são todos os funcionários, são todos os colaboradores diretos e indiretos, ou seja, fornecedores. Todo mundo que está envolvido com aquela empresa faz parte daquela família. Você está entendendo? Então o que que a empresa tem que fazer? A empresa tem que fazer o que Jetro ensinou a Moisés lá em Êxodo 18. A empresa tem que delegar funções. O patrão sozinho, ele não vai conseguir administrar tudo, todo o fluxo de caixa que entra, que sai. Empresa de transporte. Uma empresa de transportes. A empresa tem 500 caminhões. Vamos lá. 500 caminhões. Quanto que essa empresa gasta de petróleo, de diesel, todos os meses? Certo? Quanto que essa empresa gasta de manutenção? Quanto que essa empresa está ganhando em relação a frete? Quanto que essa empresa está ganhando em relação a diárias, caminhão parado? Quanto que essa empresa está perdendo também com frete, com óleo? Então esses cálculos, eles necessitam de setores estarem muito bem gerenciados para que todos os meses haja um levantamento. Assim como é na casa, que você precisa saber por que você gastou mais esse mês que no mês passado, uma empresa para sobreviver também precisa saber do porquê que ela gastou mais esse mês que o mês passado. Aí lá na sua casa, você fala, pô, esse mês nós gastamos 200 reais a mais, mas por quê? Aí você vai lá ver, é porque, porque fulano gastou 100 reais a mais, porque ao invés dele, mês passado, ele não fez tal coisa, mas esse mês ele fez. Ele acabou indo para a casa do tio ou para a casa da tia e nós tivemos que dar 100 reais a mais ou 200 reais. Agora, por que que você foi para a casa desse tio ou dessa tia? Um exemplo. Ah, porque eu quis ir lá. Sim, mas havia necessidade de você ir lá? Não, eu só fui porque eu quis ir. Então foi um gasto desnecessário. Certo? Da mesma forma era uma grande empresa. A empresa precisa saber, peraí, o mês passado nós faturamos tanto, esse mês o faturamento caiu para tanto, por quê? Onde que está o gasto desnecessário? Onde deixou de entrar o dinheiro? E você acha que um patrão, uma pessoa só, ela vai ter capacidade de resolver tudo isso? Não. Aí o que que ela faz? Ela delega funções, ela vai contratar pessoas especializadas em cada área. Na área de monitoramento dos veículos, na área de monitoramento do abastecimento, da manutenção, do faturamento.
Para cada pessoa dessa, ele vai estabelecer um padrão, um teto, uma meta. Olha, mês passado, nosso faturamento fechou em tanto, certo? Só que nós observamos aqui que nossos caminhões ficaram parados muito tempo aqui, muito tempo aqui, muito tempo aqui, muito tempo aqui, muito tempo. Então aí o que que faz? Reúne-se o pessoal do faturamento com o pessoal da gestão de carga, dos programadores de carga. O que que aconteceu? Ah, aconteceu isso, então esse mês a gente não pode mais errar aqui. Aí tem o pessoal do abastecimento. Como é que é o abastecimento? Ele fecha o mês, deu tantos mil reais ou milhões, que gera na casa de milhões, do abastecimento. Ah, mas por que que deu tantos milhões esse mês e mês passado deu tantos mil? Não chegou nem na casa de milhão e nesse mês passou da casa de milhão. Ah, porque nós rodamos assim, assim, assado. Ah, não, porque o nosso grupo de pessoas, de motoristas, não conseguiu atingir a meta que seria tal e tal e tal. Aí o setor de abastecimento vai olhar, mas por que nós não conseguimos atingir a meta? O que está acontecendo? É onde você recebe aquela ligação do pessoal do abastecimento. Rapaz, dá ajuda aí, nós estamos observando, seu caminhão está muito tempo ligado, você não está conseguindo fazer a média, qual é o problema? Você entendeu? Então, cada departamento é responsável por uma casinha desse grande edifício que é a gestão de grupo, a gestão empresarial, a gestão de arrecadação. Então a empresa, ela é assim, e uma grande empresa, ela depende da colaboração de todos, é igual a família. Já imaginou se a sua esposa insiste em fazer a unha, toda semana ela tem que ir lá fazer a unha? Toda semana ela vai fazer a unha. Aí chega no final do mês, caramba, cara, você fez a unha, sendo que no outro dia você ia mexer com a obra aqui em casa, você entendeu? Você ia me ajudar aqui na obra, aí você foi lá, fez a unha. Ah, nós vamos pra praia. Né? Acontece muito isso. Nós vamos pra praia amanhã, tá? Aí você vai pra praia tomar banho de praia. Aí sabe o que você faz um dia antes? Você vai no salão, fazer uma hidratação no cabelo, não sei o quê, porque você vai pra praia. Cara, você já vai pra praia, você vai mergulhar na água salgada. Qual é o sentido de primeiro você arrumar seu cabelo para depois você ir pra praia, tomar banho de água salgada, destruir tudo que você gastou um dia antes? Entendeu? Pode fazer isso depois. Aí o que é pior? Você faz isso antes e depois você vem da praia, você faz de novo agora para hidratar o cabelo. Você entendeu mais ou menos? Eu tô dando só um exemplo de coisas que a gestão trabalha. A gestão trabalha assim. Então, quando o gestor, independente do setor, ele vai trabalhar isso. Quais são as situações inerentes daquele setor? Onde aquele setor pode trabalhar, certo? Para diminuir custos e para identificar erros operacionais, como esse que eu falei, do cabelo. É, você entendeu? Algo desse tipo. Eu estou trazendo uma ilustração mínima para coisa muito maior. Por isso que Jetro falou para Moisés, escolha homens que sejam capazes de liderar sobre mil. Escolha homens que sejam capazes de liderar sobre 100. Escolha homens que sejam capazes de liderar sobre 50. Escolha homem que seja capaz de liderar sobre 10. Por quê? Porque numa grande empresa existem vários setores que necessitam de pessoas com capacidade de gerar mil pessoas, de fazer o gerenciamento de mil pessoas. Já tem os setores que já exigem menos. Então você pode colocar ali uma pessoa que seja capaz de fazer o gerenciamento de 100. Então assim, existe o gerenciamento para isso, para organizar. O duro é quando você coloca pessoas em locais errados. Uma pessoa que não é capaz de gerenciar mil, você coloca no lugar de uma pessoa que é capaz de gerenciar mil. Então, quando é que isso acontece? Quando isso acontece, você vai ter, certamente, os reflexos negativos nessa administração. Correto? E aí, quem é que identifica isso? Aí já é o dono, aí já é Moisés. É Moisés que tem que identificar onde está esse erro. Porque se eu escolhi alguém para uma função, correto? E toda hora vem problemas daquela função para mim, para eu resolver, significa que eu errei na contratação. Então gestão é isso, gestão é isso. É escolher pessoas, colocá-las no local correto para resolver os problemas que essa pessoa que você escolheu é capaz de resolver, trazendo resultados, correto?
É a mesma coisa, é um pai de família na casa. O pai de família que não controla a sua casa, que não controla seus gastos, que não sabe delegar as funções. Por quê? Porque se eu chego para o meu filho e explico para ele, filho, você não dá vir na casa do tio. Olha aqui, ó, nós gastamos 100 reais a mais. Esses 100 reais a mais aqui, ó, se você pudesse, se você não tivesse ido, nós estaríamos com um superávit de caixa para esse mês. Aí sim, a hora que você precisasse ir na casa do tio, você já teria esses 100 reais. Só que você foi sem precisar. Se você precisar ir agora esse mês, você já não vai. Entendeu? A mesma coisa é numa grande empresa. Gestão é isso, é saber organizar. Gestão é saber trabalhar o fluxo de caixa. É saber trabalhar os recursos. E as grandes empresas têm feito isso e estão trabalhando isso a cada minuto, o tempo todo, no sentido de melhorar. Aí cabe a nós, que fazemos parte dessa família, né, que é da grande empresa, também contribuir. É por isso que, assim, às vezes a pessoa não fica naquela empresa, é por isso que a empresa manda aquela pessoa embora. Por quê? Porque quando ela identifica onde está o erro, onde está a vazão daquele recurso, tá indo porque o motorista não consegue fazer a média, tá indo porque os motoristas não conseguem obedecer o agendamento, não consegue chegar, não obedece isso, não obedece aquilo, ou tá indo porque o gestor da manutenção é relaxado, ele deixa o caminhão quebrar para depois ir lá arrumar, ele não faz uma preventiva, ele está sempre trabalhando com a corretiva. Enfim, gestão é identificar falhas e saná-las. Identificar falhas e saná-las. Essa é a função de um gestor. Simples assim, cara.